ser divino, maravilhoso e abençoado. Eu sou a Lilian e este é o canal Eu Sou Abençoada. Agora te convido a recitar comigo as 108 repetições do Ho'oponopono abençoado para homem abençoado. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata,
eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Homem abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Gratidão a todos e uma boa evolução.